Um português acompanhado por mais de 1000 índios inicia a subida do rio Amazonas numa expedição que demora 2 anos. Pedro Teixeira, que os índios apelidavam de Curiuacatu, homem branco, bom e amigo. Eu me lembro que quando era menino e estudava no interior, na cidade em que eu nasci, em Ambaitetuba, quando se falava do grande descobridor, do grande navegador do rio Amazonas, se falava do Pedro Teixeira, não se tinha nos livros nenhuma fotografia, nenhum desenho, nenhuma imagem. Tinha-se a sua história. Uma das características da cultura amazônica é a presença do imaginário nas relações sociais e na compreensão da realidade. Então é natural que o Pedro Teixeira ficasse também incorporado por essa maneira de sentir a realidade muito nossa, que é por via do imaginário. Este é o mundo da floresta e do rio da Amazônia. Da Amazônia que a presença portuguesa tomou um primeiro contacto no século XVII. Esta mesma Amazônia que foi o cenário da grande viagem de Pedro Teixeira, da epopeia e da odisseia de Pedro Teixeira, por um mundo de desconhecimento e por um mundo de encantamento. A admiração que houve por Pedro Teixeira é a admiração de um grande chefe que, com mão de ferro, conduz uma jornada. Pedro Teixeira nasce em 1570 em São Pedro de Cantanhede, distrito de Coimbra, Portugal. Era de ascendência nobre, cavaleiro da Ordem de Cristo e moço fidalgo da Casa Real. Vai para o Brasil em 1607, onde se notabiliza por grandes feitos militares na luta contra franceses, holandeses, ingleses e espanhóis que dominavam aquela região. A 12 de janeiro de 1616, Pedro Teixeira, sob o comando de Caldeira Castelo Branco, funda o Forte do Presépio, dando origem à cidade de Santa Maria de Belém. Graças às negociações impostas por Dom João II, o meridiano do Tratado de Tordesilhas tinha sido deslocado 370 léguas para o ocidente da linha original de 1494. A linha de Tordesilhas fazia a divisão do mundo, achado ou por achar, entre Portugal e Espanha, o que provocou uma enorme concorrência, principalmente da França e depois da Holanda e da Inglaterra. Então havia uma linha que supostamente passaria no mapa do Brasil sobre a cidade de Belém, do Pará, e a cidade de Laguna, no sul do Brasil, em Santa Catarina. Toda a terra para o litoral seria portuguesa e o interior do continente seria espanhol. A presença espanhola no Alto Amazonas passara despercebida até 1637. Mas nesse ano, nas margens do rio Napo, no Peru, dá-se uma revolta dos índios Los Encabelados, assim chamavam os espanhóis aos nativos daquela região. E o curso da história muda. Para escapar ao massacre, uma pequena embarcação de 6 militares e 2 padres franciscanos espanhóis é obrigada a tomar uma medida arriscada. A única alternativa à fúria dos encabelados é igualmente assustadora: descer o desconhecido rio Amazonas e deixar-se levar pela corrente prodigiosa. A sua fuga para salvar as próprias vidas acabaria por ser a causa da expedição de Pedro Teixeira.
como que por milagre, acabam por chegar a Belém. Vivos, apesar de exaustos e famintos, e dando graças a Deus por terem sobrevivido quer à revolta dos índios, quer à fúria do rio. O relato dos refugiados chega até aos ouvidos do governador do Maranhão. Preocupado com a presença de espanhóis no Alto Amazonas, o governador ordena que os dois padres franciscanos sejam trazidos à sua presença. André de Toledo e Domingos Brieda são imediatamente embarcados e levados para o Maranhão, onde são recebidos pelo governador. Jacome Raimundo de Noronha tinha sido nomeado governador do Maranhão a 9 de outubro de 1636. Movido pelas informações dos dois padres franciscanos e receoso de um possível domínio espanhol do Amazonas a partir do Peru, decide organizar uma expedição sem precedentes. Uma expedição para subir o rio Amazonas até Quito, no Peru. Esta medida arrojada, tomada logo em meados de 1637, ocorre no ambiente político em que se preparava na metrópole a Revolução de 1640. Jacome Raimundo estava, por isso, consciente dos riscos que assumia ao decidir organizar esta perigosa viagem.